Neste vídeo, você vai conhecer os animais da selva e saber algumas curiosidades sobre eles. Leão, lion. O leão, macho da leoa, animal mamífero e carnívoro da família Felídeos, encontrado na África e Ásia. O rugido de um leão pode ser ouvido a 9 quilômetros de distância, por isso ele é considerado o rei da selva. Sapo, frog. O sapo, animal anfíbio terrestre com pele rugosa e glândulas paratoides semelhantes a verrugas. Expectativa de vida. O sapo cururu vive até 10 a 15 anos. Camelo, camel. Os camelos constituem um gênero de ungulados artiodáctilos, que contém duas espécies, o dromedário de uma corcova e o camelo bactriano de duas corcovas. Ambos são nativos de áreas secas e desérticas da Ásia. Ambas as espécies são domesticadas, fornecendo leite e carne para o consumo humano, e são animais de tração. Crocodilo, crocodile. Os crocodilos são da família dos répteis, vivem de 70 a 100 anos. Podem ter comprimento que varia entre 4 a 5 metros e podem pesar até 1000 quilos. Número de ovos, 40 a 60 os crocodilos de água salgada.
Flamingo. Flamingo. Os flamingos são aves pernaltas, de bico encurvado, que medem entre 90 a 150 centímetros. Sua coloração vem da alimentação rica em carotenos, que são pigmentos que eles conseguem através de algas e camarões. Coruja. A coruja, ave de rapina, são caçadores eficientes, usando sobretudo seus olhos extremamente aguçados em movimentos rápidos, alimentando-se de pequenos mamíferos roedores, insetos e aranhas, entre outros. Engolem por inteiro, depois vomita pelotas com pelo. Ouriço. Urchin.
O ouriço cacheiro, ou ouriço terrestre, chamado porco-espinho, ouriço cacho ou simplesmente ouriço, é um animal mamífero. Existem 16 espécies atualmente, encontrados em partes da Europa, Ásia e África. Se adaptaram à vida noturna. Suricate. Maker. Suricata, suricate ou suricato é um animal mamífero. Pode ser encontrado na África do Sul, Botsuana, Namíbia e Angola. Estes animais têm cerca de meio metro de comprimento, em média 730 gramas de peso e pelagem acastanhada. Pode viver até 14 anos. São carnívoros e se alimentam de insetos, pequenos mamíferos, répteis, aves, ovos, raízes e frutos. Zebra. A zebra é um animal mamífero originário do continente africano. São animais herbívoros, ou seja, alimentando-se de plantas. Possuem um comportamento pacato, porém podem atacar quando estão em situações de riscos. Vivem em manadas, são velozes.
podem atingir até 50 km por hora de velocidade. Uma zebra adulta pode pesar até 200 quilos. A gestação da fêmea dura por volta de 360 dias. Em cada gestação nasce apenas um filhote. Uma zebra saudável pode viver em média de 25 a 30 anos. Arara, macar. A arara é uma ave brasileira encontrada na região amazônica. Ela é conhecida pelo colorido de suas penas. Existem várias espécies de araras. A mais conhecida é a arara azul. A arara pode chegar a 1 metro de comprimento. Ela tem o bico forte, língua carnosa e cauda longa em formato de espada. As araras voam muito bem. A alimentação das araras consiste em frutos, sementes, larvas, flores e brotos. O bico forte dessas aves permite que elas quebrem os frutos mais duros e escavem os troncos das árvores para comer larvas e insetos. A fêmea põe de 2 a 3 ovos. Os filhotes nascem de 30 a 35 dias depois. Com 6 meses, elas já são animais adultos. Ela pode viver 60 anos ou mais. Lobo, wolf. O lobo apresenta um corpo com cerca de 105 a 160 centímetros de comprimento. A sua cauda pode chegar a 50 centímetros. Geralmente, o macho é maior que a fêmea. O macho pesa entre 34 e 49 quilos. Já as fêmeas, entre 30 e 42 centímetros. Apresenta uma longevidade de cerca de 13 anos na natureza.